Papa Francisco halou a samba vítima Indonésia e a estádio. Líder máximo Igreja Católica Romana e Domingo Semana, né? Reza para vítima russa confronto e estádio Indonésia. Benedica vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amém. Cari fratelli e sorelle, sono vicino alle popolazioni. Querido irmão, no irmão, ao aproximam ba em Rosicuba na Florida, ne befetado ba animbot. Espera maro maximo vítima sira, fox solo no esperança ba em sir nebe, sofre no sustenta compromisso solidariedade. No hamos reza ba em sir nebe la convida no canek, ha foi em confronto e a campo futebol Malang, Indonésia. Autoridade hatete agressão e estadio futebol e Indonésia. Hamate ona ema besik atus rua no hakanek ema atus ida racing hafuin polisi tenta hakalma violensi ha kampo refere. Niko Afinta, sefi polisi regional ba jurnalista hateteng, polisi tiru gas lacrimogenio, bahira tenta atu hafahe ekipa suporta umana inibe derota, no invade kampo hafuin apitu final ia malam Zava Oriental ia Sabu Galang. Ba peregrina no turista ia Praça São Pedro li husi bensão semanal, Papa Mosreza ba Cuba no Florida, nebe afetado ba anin hiang. Ia desastre natural esnei, confirmado mais ou menos ema lima nulu la convida, desde a tempestade ia costa Golfo Florida, ho força catastrófica ia loro no nulu resinualo, fulan setembro, ho anin categoria hat, ho quilômetro atus rua hat nulu por hora.